bom dia, bom dia, minha gente. Gente, deixa eu falar uma coisa pra vocês. É inacreditável o que aconteceu. Você fica assim, pasma, sem entender. É só sendo coisa do inimigo, gente. O inimigo tá furioso, furioso. Só que aqui não tem lugar pra ele, né? Não tem lugar em nome de Jesus. Tá amarrado, tá amarrado. Deixa eu mostrar pra vocês, gente, essa geladeira. Ui, do nada a porta se soltou, minha gente. Do nada. Aí vocês dizem, ela tem uns 10 anos, uns 20 anos. Tem não, tem não. No máximo vai fazer 3 anos, minha gente, essa geladeira. É tão provável que eu vou mostrar o parafuso para vocês. É inacreditável o que aconteceu, gente. Ó o parafuso dela aqui, ó. Tá vendo, gente, que tá novo. E do nada essa porta se soltou, minha gente. Do nada. O inimigo tá furioso, viu? Tá apitando, né? Porque ela tá aberta, né? Não sei o que fazer. Tá amarrado, em nome de Jesus. Sai daqui, inimigo, que aqui tu não tem vez, não. Show, show, show. Gente, o inimigo tá furioso. Isso é coisa do inimigo. Mas aqui ele não tem vez. Misericórdia, sai pra lá, sai pra lá, sai pra lá, de ré pra bem longe. Gente, sair um pouquinho de casa, né, pra relaxar, minha gente. Não tem como gravar
falando ali onde eu moro, minha filha, porque é zoada de som para toda hora, minha filha. Um vizinho liga de 6h30 da manhã, aí vai até às 11, meio-dia. Quando desliga, vem outro vizinho, liga o outro. E assim vai, viu? Mas eu continuo plena, né, gravando. Ontem eu postei um vídeo, foi ontem, acho que foi. Deu direitos autorais. Mas fazer o quê, né? Não apaguei o vídeo, vou deixar. Eu tô aqui, ó, caminhando pelo canal, próximo aqui de casa. Vim andar um pouquinho, vim relaxar um pouquinho. Vamos embora, né, gente? A gente vai vivendo. Minha gente, o povo diz que aqui, ó, aqui nesse canal, aqui já é o final, né? Acho que é o final, diz que aqui tem jacaré. Inclusive, várias pessoas já viram, gente. Eu sempre venho ver esse jacaré e nunca vejo. Nunca vejo. Mas já pegaram 2 jacaré aqui, viu? Aí eu sempre venho olhar pra ver se eu tenho sorte de ver. Mas ele não vai com a minha cara não, viu? Ele nunca aparece pra mim ver. Mas as pessoas sempre vêm aqui ver esse jacaré. Só vejo só os peixes pulando. Mas jacaré eu não vejo não, viu? Agora sujeira, meu filho, eu vejo de monte. Porque esse canal, na verdade, ó, vem de lá. Vem, lá de cima. Aí aqui, ó, já é quase o final dele, porque ainda vai pra lá, né? Mas aqui fica parado todos os lixos. Aí quando chove, o que é que acontece? A água invade a casa das pessoas, porque as pessoas não respeitam, né? Não joga o lixo no lixo, joga no canal. Aí, ó, já viu o resultado, né? E ali é a mata da aeronáutica. Olha como é bonita a mata ali, ó. É, mas ninguém pode ir para aquela parte, não sei quem. Bonita, né, gente? Aí o que é isso que tá coisando aí? Tem história. Olha essa mata aqui, gente. Como é bonita, né? Olhando daqui, ó. Queria morar aqui perto, de manhã, quando eu acordasse com um cafezinho, escutando só os cantos dos pássaros. Deve ser peixe que tem aí dentro. Não queria morar por aqui não, eu, hein? Eu saí dali daquele canto, um canto maior, não pra aqui. É bom para a saúde, para a mente, os estresses. Eu, quando eu estou com estresse, a primeira coisa que eu faço é logo cedo para desaparecer lá, porque lá eu tenho umas colegas. Eu fico conversando com elas. E agora, gente, cheguei aqui nessa pracinha, ó, que tem uns banquinhos, né? Eu sempre gosto de vir pra aqui uma tarde, gente. Olha como ela é bonitinha. Não tá mais bonita porque as pessoas não cuidam, né? Mas estão lindas aqui, gente, cheio de árvores, cheio de planta. Aí cada cantinho tem uma dessa. Tem aqui, ó, tem a de frente, ali tem outro. Sempre tem essas pracinhas aqui, gente. Olha. Ali, ó, ali já é outra, só que ali é mais pro povo malhar, né? E aqui, quando o povo vem conversar, botar o papo em dia, né? Tô aqui com minha colega agora. Tá vendo?